Procurei meu amigo, não sei se ele é meu amigo ou não. Pediu a vida, eu dei, mas foi na saudade, foi de casa. Eu fui de casa, fui quase sentindo. Todos e a todas, sejam bem-vindos a mais um encontro virtual desse festival online. Maravilha! Todo mundo aí está me escutando bem? Logo após que a gente canta, que a musicalidade entra, geralmente fica um pouco mais baixo, mas depois vai voltando ao normal. Está todo mundo me escutando bem aí agora? Legal! Maravilha! Estamos esperando aqui a dona Rita da Barquinha chegar. As pessoas estão chegando. A gente também está transmitindo ao vivo pelo YouTube. Que maravilha ver vocês aqui. Então, para começar mais um dia de samba de roda aqui, queria dizer a vocês que o Festival Maré Me Leva é um evento online gratuito, realizado com o apoio financeiro do Prêmio Maria Filipa 2020, Lei Aldir Blanc, mais Secretaria de Cultura, Turismo e Transporte de Veracruz, Prefeitura Municipal de Veracruz, Ministério do Turismo, Governo Federal. Governo Federal. E aí, hoje, nossa convidada é a dona Rita da Barquinha, que está chegando daqui a pouco, ela só está se ajeitando, colocando ali os últimos detalhes para que ela possa chegar aqui e a gente possa trocar essa ideia, sambar. Hoje a ideia é samba de roda. Por favor, pegue seu pandeiro do lado, por favor, traga esse axé todo aí,
Tem gente até de lá da República Dominicana. Um legal aí para você aí da República Dominicana. Guaraná hoje trouxe até a mãe para ver. Hola, buenos dias. Como va, senhora? Um beijo acá directamente de Bahia, Brasil. Que bonito que é isso. La capoeira é algo familiar. El samba de roda também, não? Isso que é bonito, a gente poder sempre ter o apoio da nossa família. Agradeço a minha mãe, maninha querida do meu coração. Ela sempre me apoiou em todas as minhas decisões, dentro da minha vida. Era capoeira, vai lá, meu filho, bota para quebrar. É samba de roda, vai lá, meu filho. Te agradeço, mãe, por você sempre ter acreditado comigo. Mesmo naquela hora que você falava, você tem que ir para a escola. E eu ia para a capoeira. Era uma escola. E hoje a gente está aqui. Minha mãe está me acompanhando aí também. Ela sabe o que eu estou falando. E todos vocês que estão chegando agora, sejam bem-vindos. E a gente vai fazer samba de roda. Vê a minha percussão no samba de roda. Até Dona Rita da Barquinha chegar, a gente vai meter o samba. Cadê? Alô, minha percussão? Tchá, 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 tchá. Eita, Nossa Senhora! Essa percussão tá acordando. Percussão tá acordando. Eita! Acordando, mas o povo tá atento. Eita, segura! Meu pandeiro, toca meu tambor, palma da mão, me chama que eu vou. Toca meu pandeiro, toca meu tambor, palma da mão, me chama que eu vou. Edley, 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 papai, samba Edley. Cadê vocês? Venha, venha, venha. Estamos esquentando. Precisa de todo mundo. Edley. Edley, papai. Samba Edley. Edley. Vem, Andorinha. Opa! Edley, papai. E toca meu pandeiro. E toca meu tambor. E na palma da mão. E me chama que eu vou. Vem! E toca meu pandeiro. E toca meu tambor. E na palma da mão, e me chama que eu vou. Mas é de lei, é de lei. É de lei, papai. É de lei. Alô, Japa! Oi! No caboclo, é de lei. Ave Maria! Toca meu tambor, e na palma da mão, me chama que eu vou. Vem, vem Bahia, vem Bahia, vem Bahia. Alô, Fábio, chapéu de couro, sacana. Ei, ei, ai, ai, Ave Maria. E toca meu pandeiro, toca meu tambor, e na palma da mão, e me chama que eu vou. E toca meu pandeiro, e toca meu tambor, e na palma da mão, e me chama que eu vou. Mas é de lei, é de lei, é de lei. É de lei, papai. É de lei. Alô, formiga. É de lei. É de lei. É de lei, papai. E toca meu pandeiro. E toca meu tambor. E na palma da mão. E me chama que eu vou. E toca meu pandeiro. E toca meu tambor. E na palma da mão. E me chama que eu vou. Diz. E toca meu pandeiro. Toca meu tambor. Na palma da mão. Chama que eu vou, toca meu pandeiro, toca meu tambor, na palma da mão, e me chama que eu vou, segura, segura a percussão, venha, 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 ai, eita Nossa Senhora, venha, viva Bahia, viva nossos mestres, viva nossas mestras do samba, de roda, samba de baleia, samba
de valete, valete, samba de valete, samba de valete, samba de valete, samba de valete, valete, samba de valete, de novo, samba de valete, samba de valete, samba de valete, valete, samba de valete, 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 Rita!
Maravilha! Viva! Viva o samba de roda! Nossa Senhora! Que maravilha poder ver todos vocês aí. Gratidão a todas as pessoas que estão mandando mensagem positiva. Muito legal ver vocês também aí, todos vocês conectados do YouTube. Bacana demais. Compartilhe com os amigos. O evento é online, gratuito. Compartilhe com toda a galera. As pessoas precisam escutar a Dona Rita da Barquinha. Alô, Dona Rita, cadê a senhora? Eu não estou vendo sua câmera. Só estou vendo aqui Rita da Barquinha. Mostra pra gente, cadê você? Mostra. Oxê, tá sem áudio? Bota o áudio aí, Dona Rita. Vamos embora. Um sapatinho. Copinha, da Fini, quebra osso, Caicedo, Campo Gerê, toda a galera que tá curtindo aí ao vivo, Bambam. Eita! Eu vou filmando a bola. Muito bom, Guaxinim do Mar, meu irmão. Parabéns, sucesso, meu irmão. Salve aqui do Mestre Grande, Pará, Itaituba. Yeah.
A senhora consegue nos escutar agora? Cadê a senhora? Ave Maria, que pegada é essa? E aí? E aí, diga aí. Diga lá, Maria. Aí? Bom dia! Bom dia, dona Rita! Bom aqui dia, a gente povo! Já estamos suando! Rapaz, eu liguei o ventilador aqui! Falei o ventilador, não ouvi as balas do ventilador, porque eu já ia te perguntar se aí está calor. Aqui já estou igual a manteiga, estou todo me derretendo. Ah, é hoje que eu tô querendo, sou feito de manteiga, esse calor tá me derretendo. É hoje que eu tô querendo, sou feito de manteiga, esse calor tá me derretendo. É hoje que eu tô querendo, sou feito de manteiga. É melhor esse calor do que o frio de lá, dos lados de Tucano, de Minas. Deus me livre. Dona Rita, conta pra gente como é que a senhora tá. Tá tudo bem por aí? Nesse momento tão difícil que a gente está passando da pandemia, mas como é que a senhora está? Está bem de saúde? A família está junta? Conta um pouquinho para a gente. Nesse momento está difícil, mas está difícil para todos, né? Mas a gente, com sabedoria, né? E aí a gente vai levando na medida do possível, como Deus quer e Deus manda, né? Mas esperando em Deus que isso passe. Há muito tempo que a gente está falando isso.
Vamos esperar para passar, vamos esperar para passar. Um ano já estamos nisso, né? Um ano. E com muitas dificuldades, principalmente para a cultura, principalmente para os artistas, né? Porque toda a apresentação, todo o trabalho nosso é de aglomeração, não é isso? Então, não podemos fazer e está difícil. Principalmente para nós, da cultura, que trabalhamos com o povo, trabalhamos com aglomeração. Mas fazer o quê? A gente só vai passar aquilo que Deus quer. Disse que Deus dá o frio conforme o cobertor e não dá a cruz que a gente não possa carregar. Não é mesmo? Bonito, dona Rita da Barquinha. Dona Rita da Barquinha, fale uma coisa pra gente. Se apresente para quem não lhe conhece. Se apresente para quem não lhe conhece. A senhora é da onde mesmo, de Bom Jesus dos Pobres? Quem é que só tem o único passaporte em Bom Jesus dos Pobres, dona Rita da Barquinha? Conta para nós um pouco da sua história. Você disse que não ia falar, que todo mundo já sabe disso, né? Mas vai ter alguém que vai entrar aí também, talvez, que ainda não sabe ou que nunca ouviu essa história, né? Quem não ouviu? Quem foi que ainda não ouviu? Então, meu nome é Rita. Maria Rita. Segura, Silva. Dona Rita, segura, Bahia. Maria Rita Silva Machado dos Santos. E sou de Bom Jesus dos Pobres, Sabará, Bahia. Conhecida por Rita da Barquinha. Que bom, dona Rita. A senhora sabe que eu sou já da família e ninguém me tira nunca mais dessa família bonita que o Samba de Roda me presenteou, que é você, Charlene, Vitória, Júnior, né, Patrick, seus netos, todos que ficam aí te arrodeando, te enchendo de vida. Isso, para mim, é super importante ver que a senhora está sendo bem cuidada aí pela sua família. E a gente que fica acompanhando daqui as novidades, a gente fica doido para escutar um samba da senhora, porque eu confesso para a senhora que quando a senhora canta, eu me arrepio todo. Só estou esperando aqui a senhora cantar para a senhora ver como é que eu me arrepio. Quer mandar uma daí? Meu timbal que eu amo está em Bom Jesus. Eu fui fazer um trabalho e ficou lá. Entendeu? Aí, esse daqui, esse atabaque, foi Nicinha, a minha amiga, que me emprestou. Tá velhinho assim, mas dá para tocar e é uma relíquia para ela. E ela me emprestou, né? E aqui eu vou ver se eu boto um sonzinho aqui para cantar. Cadê ela? Cadê ela? Cadê a Nicinha? Ela tá bem então. Graças a Deus. Bem, né? Que bom. Tá. Dona da casa, cheguei agora. Preciso falar com a senhora. Preciso falar com a língua ligeira. Cheguei na roseira, tirei uma rosa e dei meu amor pra cheirar. E dei meu amor pra cheirar. E dei meu amor pra cheirar. Dona da casa, cheguei agora, preciso falar com a senhora, preciso falar com a língua ligeira, cheguei na roseira, tirei uma rosa e dei meu amor pra cheirar, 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 dei meu amor pra cheirar. Dona da casa, cheguei agora, preciso falar com a senhora, preciso falar com a língua ligeira, cheguei na roseira, tirei uma rosa e dei meu amor pra cheirar, dei meu amor pra cheirar, dei meu amor pra cheirar. Foi agora que eu cheguei, dona. Foi agora que eu cheguei, dona. Foi agora que eu cheguei, dona. Foi agora que eu cheguei.
Richard, salva de palmas. Dona Rita, a senhora é incrível. Mas o que que tá aí? Colorida, me apareceu aí. Beijo pra você, meu amor. Ah, aqui, beijo, ó, Dona Rita. Aqui só tem gente que conhece a senhora, que ama a senhora aqui, ó. Tem colorida. Ó, eu não vou nem dizer que Japa e Fábio estão aqui, senão a senhora vai ficar toda. Mas eles também estão aí. Rapaz, só tem gente que gosta da senhora, rapaz. É, João, rapaz, tem muita gente boa aqui, tem muita gente... Ó, Japa já começou a chorar, que você sabe que ela é sentimental, daqui a pouco ela começa a chorar. Vou deixar ela... A saudade, meu filho, a saudade aperta, eu também choro. E você sabe que eu choro. Rapaz, você tem que ver a cara de cavalo como tá aqui, rapaz. Se você ver a carinha dele, já dá a risada dele. Alô, Fábio Chapéu de Couro, vulgo cara de cavalo. Rapaz, essa minha família é massa, é legal. É como eu falei. É a mesma minha, meu filho. A ideia da gente estar fazendo aqui esse festival online é porque se não tivesse passando por esse momento, a gente estaria aqui 100 pessoas, 200 pessoas aqui já no barracão, e daqui a gente já ia para o Cafufo das Artes, lá no Rio de Janeiro, e de lá a gente já voltava para Santo Amaro, e já ia para... Rapaz, porque a gente tem muitos amigos dentro dessa cultura, e cada amigo faz um evento mais bonito que o outro. E esses eventos sempre estão a gente, as mesmas pessoas, só muda o endereço. Por isso que a gente tem essa intimidade e vem se vendo, se conhecendo, ligando, falando. Hoje mandei logo a mensagem para a Fábio e para a Japa. Olha, vocês estão intimados, viu? Eu falei, tá bom, tchau. Vou botar seu nome na encruzilhada, okay, sacana. Não venha, não. Okay. Ei, Fábio, cadê você? E aí, Guaxi? Beleza? Tá escutando aí, pai? Tô escutando, sim. Que massa. Rapaz, eu tô aqui, rapaz. Eu tive que vir aqui dar uma assistência pro povo aqui de Cabo Frio. E aí fizemos uma coisa pequenininha, familiar, igual você aí. Mas é aquilo que a mestra falou. Não tem jeito, a gente trabalha com grupo, aglomera a gente. Quando eu fui ver, já tinha um monte de gente em volta pra te parar a porra. Eu falei, era só para 10 pessoas, já tinha 50, eu parei e vim embora. Aí eu falei, cheira, não vai rolar. É isso. Mas parabéns. Que legal, chapéu de couro. Que chapéu é esse? Tá querendo me enganar, é? Esse que aqui chapéu é, meu... é esse? Tá guardado. E aí, dona Rita? Que saudade da senhora, só tá linda aí. E esse moleque aí já tá andando, hein? Ave Maria. João já tá tocando aqui, ó. Toca aí, João. Toca aí, João. Bora, João. Bora, João. Toca, João. Eu vou tocar aqui, você toca. Vai. A família toda, meu amor, tem que botar, né? Dona Rita, para a gente que já teve a oportunidade de ir na sua casa... A gente sabe que sua casa, todo mundo é sambador e sambadeira. As filhas da senhora é sambadeira, os filhos da senhora é tudo tocador de samba de roda. E agora estou vendo que seu netinho também está no mesmo caminho, né? Como é para a senhora... Ele já veio para o samba comigo, está meio envergonhado, mas ele disse que vai melhorar. Ele disse, minha avó, eu quero participar com a senhora. Eu digo, mas não tem que ter vergonha, né, João? Não tem que ter vergonha. Mas é assim mesmo. Sem vergonha aqui, mais é a avó. Mas a avó tem que aprender a ficar sem vergonha. Dona Rita, a senhora é incrível. Dona Rita, fala para mim uma coisa. Fala para mim uma coisa. E aquela música que fala bem assim? Mandei selar meu cavalo e na hora de eu viajar... Como essa música? A senhora aprendeu essa música de quem? Essa música é sua? Porque eu só escutei a senhora cantando. E agora eu também canto com a galera aqui, mas eu não escuto essa música na boca de outros sambadores ou de outras sambadeiras. A senhora pode contar a história dessa música? A história dessa música... Eu aprendi essa música, vou te dizer, que eu nem sei com quem... Como foi, nem de onde, entendeu?
que no começo da minha trajetória, vocês já sabem isso, desde pequena, mais ou menos no tamanho de João, é que eu entrava nos samba, nas rodas, nos carurus, nas rezas, e não sei nem de onde veio. Mas hoje eu me apossei dela. E que, como eu mesma, nunca vi ninguém cantar essa música. Eu já adotei para mim. E se tiver alguém que não tem, não existe, que diga, essa música é minha, eu acho que não tem. Não existe isso. Entendeu? Então, essa música é minha. E essa música eu canto. Como é que é isso, dona Rita? Como é que é isso? Para emocionar meu povo que me ama quando eu canto, para emocionar tucano, colorida, chapéu de couro, japa e os demais. E vou cantar agora. Você pediu, tá falado. Vem, a negona. Essa música não é sua, não, dona Rita. Essa música não é da senhora, não. Essa música é nossa. Eu entreguei, botei a pronúncia errada. Tá certo você. Essa música é nossa. Viva! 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 Manda ver, dona Rita. Manda ver aí. Mandei selar meu cavalo na hora de viajar. Apertei a mão da morena. Ela largou-se a chorar. Não chore, não, moreninha, que eu vou e torno a voltar. Foi um suspiro que eu dei para de te se lembrar. Morena, quando tu for, me leva, ai, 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 nas tranças dos teus cabelos, me leva. Mais uma vez, não vou repetir, porque para não fazer muita gente chorar. Inclusive, minha vizinha aqui, Adriana, que te admira, já está chorando. Ela está na live, fale com ela. Eu estou vendo aqui. Um beijo para você, Adriana. Adriana mandou fazer até um palco aí na rua para quando passar essa pandemia a gente fazer um samba. Como foi essa conversa aí mesmo? É, com certeza, o palco já está pronto. Vai ser maravilhoso essa volta aí. A gente vai festejar aí essa ida dessa doença infeliz. Vamos fazer uma festa muito grande, muito legal. E já tem o palco. Que maravilha, dona Rita. Então, a gente também aqui gostaria de cantar uma música para a senhora, que essa música foi feita para a senhora. Essa daqui é para a senhora e, se quiser, pode ser da senhora também. É só a senhora querer. É da gente pra senhora. E moça bonita da casa amarela, moça bonita da casa amarela, ó minha linda flor, minha flor amarela, moça bonita da casa amarela, moça bonita da casa amarela, ó minha linda flor, minha flor, moça bonita da casa amarela, moça bonita da casa amarela, ó minha linda flor. Oh, yeah.
tinha uma putinha tirava da terra, botava no vaso na minha janela. A noite tinha com um regalo, dia de amor, minha puta bela. Eu vou no samba, vou no samba pra ver ela. Eu vou no samba, vou no samba pra ver ela. E aí, camarada, prepare o caminho, né? Mandou o bandeira e o cantador. Verso de amor que eu fiz pra ela. Senhora, ligue seu microfone, por favor. Alô, Charlene, ligue esse microfone. Charlene não está aí, não, é dona Rita? Aí. Espera aí, vamos. Essa música é para a senhora, dona Rita. Presente. Tá tudo bem? Deu para escutar daí? Estou escutando. Deu para escutar. Deu para escutar todinha. E você não sabe como eu fico feliz. Fico feliz. Que isso, essas coisas só vêm das pessoas que ama e considera. É, essas coisas só vêm. E eu amo e amei. Tem uma música que depois eu vou passar para você também, que uma menina que chama Rafaela Mustafa, pode procurar ela aí no, na rede social, que é uma pessoa maravilhosa da cultura. Ela fez uma música para mim lindíssima. Depois eu passo para você. E isso aí eu fico sem palavras. Obrigado mesmo. Dona Rita, a senhora merece tudo de bom. Quem conhece a senhora sabe que a senhora é uma mulher guerreira, incrível, mãe, avó, mestra, amiga, uma pessoa de confiança e de caráter. O que eu mais admiro na senhora é tudo isso daí que eu falei, sabe? É isso que faz a gente que conhece a senhora gostar cada vez mais e tá perto, né? Como eu falei para você, a senhora é nossa mãe do samba aqui e ninguém tasca. Até minha mãe ficou com ciúme, mas eu falei, mãe, a senhora é minha mãe de sangue e ela é minha mãe de samba. Calma, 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 calma. Não precisa ficar nervosa. Eu sei, eu já falei isso para ela. Ela sabe disso. Para mim, assim, é muito gratificante que, através de vocês, eu fiquei conhecendo pessoas, muita gente boa, através de vocês. Porque a gente só quer que acompanhe a gente quem soma, não é? Quem soma. E quando você também divide com outra pessoa, é para somar e multiplicar, né? Isso aí, para mim, é maravilhoso. E eu me orgulho porque, para um ser humano que vale mais, é o caráter.
né? E ser fiel com suas amizades boas. E eu acredito que isso eu tenho. Graças a Deus, dona Rita. Dona da casa, me dê licença, quero falar com a senhora. Quero falar da língua ligeira, cheguei na roseira, tirei uma rosa. De meu amor pra cheirar, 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 de meu amor. Ei! Senhora, quero falar da língua ligeira, cheguei na roseira de olê, meu amor pra cheirar, meu amor pra cheirar, meu amor pra cheirar, meu amor pra vem, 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 meu amor pra cheirar, meu amor pra cheirar, meu amor pra cheirar, meu amor pra cheirar, do nada a casa me dê licença, quero falar com a senhora. Falada de qualiteira, chegue na roseira, tirei uma rosa. De meu amor pra cheirar, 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 de meu amor pra cheirar. Tá liberado o samba, hein? E do nada, casa, me dá licença, quero falar com a senhora. Falada de qualiteira, cheguei na roseira, tirei uma rosa. De meu amor pra cheirar. Chegando aí, porque para todos nós isso daqui é uma coisa muito nova. A gente está acostumado a fazer samba de roda ao vivo. As pessoas participarem respondendo o coro. Eu espero que a música esteja chegando do seu agrado aí. Tá bom? Dá um segundo para a gente aí se que legal. E lembrando também, né? Que o Mestre Olavo está lá, o Mestre Olavo foi nosso convidado na nossa abertura, viva nosso mestre, Mestre Olavo, que está ali de sunguinha, bonitão, fazendo um peixe, viva Mestre Olavo! Beijo para Mestre Olavo! Agora tem uma pessoa aqui que não está se aguentando com vontade de falar com a senhora, mestre. Mestre,
pessoa que é? Será que eu chamo? Não sei se eu chamo, não sei se eu chamo. Mas eu vou chamar porque ela está ali já mordendo os beiços com vontade de falar. Alô, Japa! Oi, Guache, tudo bom? Chorei tudo, com meu amor vai chorar. Ô, saudade dessa Bahia, saudade de tu, Ritinha. Tô morrendo de saudade de você. Ô, Japa, eu também, eu sinto muita saudade dos momentos. Só momentos bons que nós tivemos juntos, né? Você veio e que ficou na minha casa e com o pessoal, né? E para mim foi muito gratificante. Eu sinto saudade desses momentos, Japa. Mestre Olavo tá bebendo água ou o quê? Tirou Japa da jogada, botou Mestre Olavo. O Mestre Olavo Mestre Olavo tá na cocó. Quero ver ele tocar um samba retado pra gente também. Como vai todo mundo, a Neto? Tá tudo bem, Ritinha. Tá tudo, todos estão bem. Netinha tá andando já. Já tá falando. Tá coisa mais João, linda. João, você viu? O João já tá até tocando. Tá vendo? Ô, Ritinha, e o fuzuê, aquela bagunça que a gente fez junta, hein? Já, pá, esse ano, o ano passado, a gente já fez o fuzuê em cima da pandemia, mas ainda não estava assim muito divulgado. E a gente aglomerou demais e já foi em cima da pandemia, mas graças a Deus. Mas vai ter outros fuzuês em pandemia e com vocês aqui, se Deus quiser. Ô, Ritinha, canta pra gente lembrar quando a gente entrou lá no Guaxinim, Moça Bela. Cante Moça Bela pra gente. Já cantou? Não, eu canto, tudo bem. Canta. Essa claro. É linda demais. A gente entrando lá no Guaxinim também, fazendo aquela bagunça do Maré Me Leva. As fotos estão aparecendo agora. Pô, chorei tudo de saudade, Rita. Não fale não, Japa. Não fale não, Japa. Meu Deus do céu. Rapaz, mas é esses momentos que fazem a gente estar resistindo esse momento atual. São essas lembranças que fazem a gente estar nesse momento atual resistindo, sabendo que quando tudo isso passar, a gente vai se encontrar com certeza com mais saudade ainda. Imagina. Fala aí, minha cara, que já pra quer cantar Moça Bela. Cadê? Cante aí. Vamos, Moça Bela. Ô, moça bela, chegue à janela, venha ver a barca que a noite é bela. Ô, moça bela, chegue à janela, venha ver a barca que a noite é bela. Ô, moça bela, chegue à janela, venha ver a barca que a noite é bela. Ô, moça bela, chegue à linda.
Eu também fiz essa versão aqui no meu ukulele, ó. Tô com ukulele agora, tô tocando todo o meu samba no ukulele. Rapaz, só você vendo a presepada que eu tô fazendo, dona Rita. E hoje de manhã, quando acordei, a primeira música que me veio na cabeça foi essa, e eu peguei logo aqui, eu falei, será que eu vou conseguir cantar essa música pra dona Rita? E lá vai. Ô, moça bela, chegue na janela, venha ver a vaca que a noite é bela. Obrigada, Guarda! Tindolele, olá lá, o rio da bagagem.
encheu. Levar a barrinha que nada pra se perder. Que do leleu lá lá, o rio da vaca encheu. Levar a barrinha que nada pra se perder. Ô, moça bela, chegue na janela. Vem a beira, vaca que a dor. Alô, mexe ao lavo, um beijo, meu pai. Ah, obrigada, também, meu pai. Vem a vaca que a dor. Ô, moça bela, chegue na pede para parar. Que coisa boa. Rapaz, eu não sei se tá bom para vocês, mas aqui tá bom, viu? Aqui tá bom. Corta, eu queria estar tá aí. Acha no fundo da padaria. Eu vou sambar na Bahia. Eu vou sambar na Bahia. Mas eu vou. E quebra pão, quebra bolacha no fundo da padaria. Eu vou, mas eu vou. Ah, calma, calma, japa, calma, japa, calma, japa. Alô, meu trio elétrico, segura motor, segura motor. Misericórdia, assim a mamãe chora, faz comigo não, Guache. Oh, ficou lindão, lindão. Oh, lembrei muito aí da Bahia, Bahia é muito bom. Deus é mais. Misericórdia. Ritinha, conta aí. Oi. Como é que você conheceu o Guaxinim. Conta. Oi. Como é que você, Maria, conheceu o Guaxinim. A casa cai, Guaxinim. Ai meu Deus, a casa cai. Oh meu Deus, nesse dia a casa cai. A casa cai, ai meu Deus, a casa cai. Oh meu Deus, nesse dia a casa cai. Me entrega logo, dona Rita, me entrega logo. Já gosta dessa história, ela, já gosta. É brincadeira, rapaz. Aquele dia que eu conheci Guaxi, foi assim, um dia maravilhoso, né? Marcado assim, por Deus. Que a coisa boa assim, é tudo dado por Deus, né? Tudo tem o dedo de Deus. Nós saímos de um evento... não sei, me lembro, foi lá na Academia de Marrom, foi na academia, um evento que eu fui de japa, né? E o Guaxinim também estava lá. Mas até então eu não sabia, não conhecia, não sabia quem era a pessoa. Teve o evento e tudo mais. Depois do evento é aquela coisa, né? É aquela retrospectiva. Que nós fomos para um barzinho de madrugada e chegamos nesse barzinho, aí já sabe, né? O samba comeu no centro. E aí começamos, né, a sambar. O pessoal do bar já não queria tirar a gente, botar a gente para fora. Mentira que não foi samba. Mentira, foi brega. Vocês começaram a uma brega, um pro outro. Guaxinim começou cantando a senhora. E a senhora falou que não ia dar atenção para qualquer um. Lembra? E no brega também a gente pode fazer nossas escolhas, né? Ô, já você tá de calcinha! Não tô te ouvindo, Fábio. Sabe o que é isso, Rita? Você viu que eu saí, já virou bagunça. Mas agora... Não deixa ela se vestir, Flávio. Que homem é esse? Que homem é você? Ela está aqui na beira do mar, vai para a praia agora. Ela está viajando. Essa tá aí é a sua afilhada. É a sua afilhada. A gente quer aprender. A senhora que vem aqui por rifa de biquíni. A filhada fica parecida assim com a madrinha? Que faz as coisas que a madrinha... Faça o que eu faço, mas não faça o que eu mando, viu? Ela está aprendendo com Charlene. Ah, Charlene! Diz que aprendeu com você. É isso que a Charlene me apronta. É, sim. Aprendeu com você. Ah, meu bem, a gente é livre! A gente é livre, Zapa! Dia da Mulher Internacional... Tá bonito, ai, a loira! A loira
Porra! Tá aí, tá dando problema aí, tá em Santa Maria, é? Tá fechando tudo aí, né, mãe? Tá tudo fechado mesmo! Baixei o decreto! Muito bom. Você deixa, quer que eu conte a história de Guaxinim? Conta. E aí começou o brega na porta do bar, e aí foi quando tinha acontecido aquela coisa que jogaram vaso sanitário na cabeça de uma pessoa de lá de cima, e eu disse, gente, daqui a pouco o pessoal de lá de cima joga até um vaso em cima da gente para acabar essa putaria aí. E aí começou, né? E aí tiramos foto, e Guaxinim só passando na frente das fotos, só passando na frente, abusando, né? Coisa de moleque mesmo, para esculhambar logo, para chamar atenção, que isso ele gosta. Aí, quando eu disse assim, vem cá, aí Charlene também fez. Esse rapazinho aí, ele não é do Rio de Janeiro, não. Não é possível. Não é possível que ele não seja baiano. Gaiato assim. Aí depois, vem cá. Você é de onde? Ele disse, eu sou da Bahia. Aí, ele não disse que ele era da Bahia? Não disse? Ele sou de Taparica. Eu disse, mas rapaz, eu saí de Bom Jesus de cara com Itaparica, só é pegar um barquinho e atravessar assim. E eu vim conhecer esse gaiato aqui no Rio de Janeiro. Aí, velho, só foi pau doido, até de manhã. E só. E a gente, lascou pandeiro, lascou timbal e foi de achaquara. E foi aí que começou tudo. Essa pessoa maravilhosa, esse filhão, que através do seu evento, através de vocês, que eu conheci. E aí só foi somando gente boa na minha vida, que eu não canso de dizer que a melhor coisa na minha vida que entrou foi vocês da capoeira. Não sei se o pessoal de samba se sente mal, vamos dizer assim, de eu falar que hoje eu sou mais o povo da capoeira e que me leva para o samba do que o povo do samba, porque não me leva para a capoeira. Certo? Amo vocês! Não vejo a hora da gente estar junto. E você fez lembrar de um momento muito especial, porque eu estava passando no Rio de Janeiro, né, vindo de um outro evento, e aí quando eu cheguei lá, na verdade a gente não tinha ainda uma aproximação tão grande com o Japa e com o Fábio, a gente se conhecia pela capoeira. Mas eu quero dizer também que a senhora, dona Rita, foi uma pessoa super importante até mesmo para a gente se aproximar mais, né? O Fábio, a Japa, a gente se aproximou mais por conta da nossa vida. É bonito, né? E aí, quantos sambas a gente já não cantou junto, né? Quantos momentos inesquecíveis já não tivemos junto, e a gente se conhece no máximo aí, não tem nem mais de 5 anos, talvez? Eu tô te ouvindo bem mais baixo. Quanto tempo tem, Japa, que você fizer aquele evento com dona Rita lá no Rio de Janeiro? Vixe, Guaxa, não sei. Tem muitos anos, 2013. Não sei, não me lembro. Tem que olhar lá nos vídeos, não lembro. Eu lembro a música que tu cantou para ela, no Arco do Teles. E que ela respondeu, isso eu lembro. Que tu foi cantar Quatro Mulheres. Canta aí, como é que foi? É doida, deixa pra lá. Tá proibido, Japa. Ela respondeu, isso eu lembro. Agora, quanto tempo, eu não sei. Que foi uma putaria só, vocês dois, acabaram com a roda. É muito interessante, né? Que tem músicas no samba, na capoeira, que vem de um passado, né? Diferente do atual.
E muitas músicas, talvez, que eram cantadas no passado, se a gente cantar hoje, muitas pessoas se incomodam, né? E eu acho que é justo, porque tem música realmente que não vale mais a pena cantar, como essa música mesmo. A gente cantava de brincadeira, mas depois foi chegando em outros lugares e as pessoas não foram entendendo essa brincadeira. Estou ouvindo bem pouco você, Guacho. Tá me ouvindo baixo, é? Oi? Tá me ouvindo? Tá bem baixinho sua voz. Agora tá melhor, agora melhorou. Melhorou? Então, eu estava dizendo que às vezes tem músicas que a gente gosta dela, que a gente canta, mas depois, quando a gente vai ver realmente o significado, é difícil a gente dar continuidade a uma música que você não aceita mais, né? Eu, principalmente, cantava essa música quando a gente estava de brincadeira, né? Dona Rita, de brincadeira, uma vez, Dona Rita. Encontrei com ela lá em... Mas, claro, Guaxa, essa brincadeira foi divertida, foi prazerosa, né? Porque a gente entendeu a brincadeira também. Mas dentro de um contexto que você está falando, é verdade mesmo, né? Hoje a gente tem que tomar muito cuidado com as músicas que a gente canta e tudo, para dar exemplo. Mas isso. Mas no samba tem muita música de duplo sentido, não tem, Rita? Eu quero dizer assim. Porque a gente canta certo tipo de música, de samba, só o divertimento, a alegria, a maneira de rimar melhor e tal. Mas hoje, né, se tornou assim, uma coisa assim, muito agressiva, principalmente para a mulher. Como já é proibido também cantar, se essa mulher fosse minha, eu dava uma surra nela, e também já não se canta mais, né? Porque a gente não cantava no sentido disso aí. Se cantava para se divertir, para a rima ser bacana. Mas hoje, não, né, das coisas como está ficando e ficou. Então, mas nós não cantamos e nem cantava assim no sentido de maldade, né? De maltrato com a mulher. Né? Eu só não vou cantar ela aqui agora, porque eu vou cantar quando todo mundo estiver aqui em casa, quando passar essa pandemia, porque aí as pessoas vão ver que brincadeira é essa. Vou deixar a galera na curiosidade, não vou cantar. Agora eu queria que a senhora chamasse Charlene aí e ensinasse para todo mundo que está acompanhando a gente pelo YouTube e pelo Zoom, aquela... Eu mandei chamar Janjão para me ensinar samba. Amém. Uma vertindo Lelia, tá outra vertindo Lala, é assim, Jão. É assim, Jão. É assim, Jão. É assim, Jão. Eu não sei cantar, Jão. Porque o áudio tá muito baixo, Guaxa. Uma vertindo Lelia, outra vertindo Lala, é assim. É assim, Jão. É assim, Jão. É assim, Jão. Pedi pra parar. E aí, dona Rita, você agora, cadê Charlene com esses cabelos louros dela? Cadê ela? Ela foi pegar o pau. Nossa senhora. A professora contramestra, viu? O título, contramestra ela já. Tô sabendo. E como é essa história dessa música, dona Rita? Eu mandei chamar Janjão. Essa música, Guaxi, eu gosto sempre de fazer coreografia nas apresentações da Barquinha. E para diferenciar, né, as coisas, para ser mais alegre e não ser aquela mesmice do samba, tal, sair na roda. Então, sempre eu gosto de modificar alguma coisa e fazer uma coreografia. E era um samba normal, né? Mas eu resolvi com minhas meninas, que minha filha, que faleceu, sempre aqui fazia os passos da coreografia para a apresentação da Barquinha. E aí fez esse, do Janjão. E quem foi que inventou essa coreografia? Foi a senhora mesmo ou foi Charlene? Foi Cíntia. Foi Cíntia. A sua filha que ela cantava, né? Ela cantava e fazia as coreografias.
Chegue mais para trás, Charlene. Um pouquinho mais para trás, Chay. Ô, dona Rita, peraí, antes de a senhora começar, por favor, ensine pra gente, todo mundo que tá em casa aí, por favor, pegue aí uma vassoura, vamos lá, todo mundo, pega uma vassoura aí, pega uma vassoura e bota no chão, pra começar, vamos lá, que a gente tem que aprender a cultura viva. Vamos lá, dona Rita. Vamos lá, já botamos lá. Tucano falou que vai ser o primeiro. Vai lá, Tucano. Tucano disse que vai ser o primeiro. Dona Rita, ensine para o pessoal, dona Rita, primeiro, como é que é? Mostra aí para a senhora. A senhora vai mostrar. Não estou vendo lá. Olha lá para não escorregar nesse pau aí. Mas está dando para ver lá. Eu mandei chamar Junjão para me ensinar a sambar. Uma vez que indolele, a outra vez que indolala, é assim, Jão. É assim, Jangola, é assim, Jão. É assim, Jangola. É assim, Jão. É assim, Jangola. É assim, Jão. É assim, Jangola. Tem que ir para frente e para trás, não é isso, dona Rita? É isso, Charlene vai fazer aí agora. Bora. Vamos lá, quem está em casa também, por favor, quem quiser experimentar, aproveite. Aproveite esse momento. Não fique com vergonha, não. Faça acontecer. Faça isso acontecer. Eu mandei chamar Joajão para me ensinar a sambar. Uma vez que indolele, a outra vez que indolala, é assim, Jão. É assim, Jangola. Agora a gente vai aqui, um de cada um, para ver como é que é se aprendeu. Combinado? Joga aí! Eu mandei chamar Janjão para me ensinar a samba. Uma vez de do bebê, a outra vez de samba. É assim, Janjão. É assim, Janjão. É assim, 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 é assim,
O que acontece quando pisa na madeira? O que acontece? Quem tá tocando, pega o pau e dá uma cacetada. Ó, violência. Ô, dona Rita, eu pensei que quem pisava no pau... Paga uma cerveja! Paga uma Heineken! Ô, gente, vocês aí de casa, quem está acompanhando pelo YouTube, quem está acompanhando aqui pelas alas do Zoom, conseguiu fazer? Eu vi que teve muita gente fazendo. Eu vi a Raia fazendo, eu vi Neguinha fazendo, até Pena Verde eu vi fazendo. Eu vi mesmo, eu vi daqui, eu vi mesmo. Só que ele fez subindo a escada pela parede. Esse daí, ó, no corrimão aí de trás. Aí é um leão. Você diz que sabe tudo, lagartixa sabe mais. Ela sobe na parede, pois aqui você não faz. Só Pena mesmo para subir nas paredes. Mas você arrasou, Tucano arrasou, todo mundo. Mas já estão sabendo que já viu muitas vezes essa aula, já viu a gente sambando. Pessoal, aí está nota 10 já, eu acho. Já está nota 10. Dona Rita, então vamos fazer assim. Já que todo mundo viu como é, agora a gente vai convidar todo mundo para fazer junto. Né, dona Rita? Com certeza. Todo mundo tem que fazer agora. Bote sua câmera aí e faça. Bote sua câmera aí que eu estou vendo todo mundo. Não vale mentir. Faça aí mesmo. Não fique com vergonha, não. Bora, capivara. Bora, aranha. Quero ver. Bora, João. Vamos lá, vamos lá. Dona Rita, a senhora passa o olho aí. Quem está fazendo certo? A gente vai fazer um som aqui para todo mundo sambar aí pelo YouTube, sambar aqui pelo Zoom. Você que está em casa aí agora assistindo pelo YouTube, coloque aí a vassoura no chão, que agora a gente vai quebrar tudo. Vamos ver, dona Rita. Lá vai, viu? Quero ver! A senhora vai ver daí. Bora! Eu mandei chamar Janjão para me ensinar a sambar. Uma vez tinto lele, a outra vez tinto lá. É assim, não. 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 Hey!
Viva! Alô! Que maravilha, maravilha! Maravilha! Agora, a gente, mulher, por causa da saia, tem que ter cuidado e tem que ter um shortinho por baixo. Porque a gente, né, tem que ter cuidado, porque a saia fica assim, ó, levantando. Não é? Mas isso faz parte do samba. É, agora você vê o que é que o samba e o capoeira faz, né? No corpo da gente, né? Movimentos, né? Exercício. E maravilhoso, né? E olha que manhã de domingo bacana, né? Eu tô achando. Ô, dona Rita. Oi. A senhora tem que ver o mestre Olavo fazendo isso daí. Vamos convidar o mestre Olavo para mostrar o mestre Olavo fazer como ele faz, Jão. Alô, mestre Olavo. Chama, mestre Olavo. É, quebra tudo, velho. Cadê o homem? Liga a câmera aí, Caiá. Sua tia tá chamando. E aí, mestre Olavo? Cadê o homem? Alô? Tá ouvindo? Tá ouvindo ou não? Eu não tô te vendo. Ah, e não tá ouvindo? Tô ouvindo. Ah, beleza. Como é? Também estamos curtindo aqui. Caiu, tentou fazer o samba aqui. Deu tudo certo aqui, o negócio aqui em casa também. Ah, então mostra aí como é, Caiá. Mostra aí, Caiá. Vamos lá. Fica bem. Vamos lá, ver. Deixa mais um. Aí sim, na samba. Eita, nossa! É assim, Jão! E bora, Caiá! É assim, Jão! É assim, Jão! Pipa, agora a gente quer ver você, mestre! Vamos lá, a gente quer ver você agora, quebrando tudo! Bora, mestre! Eu mandei chamar Janjão para me ensinar a zambar. Uma vez te lele, a outra vez te dou. É assim, Jão! É assim, Jão! Outra! Isso, Jão! É assim, Jão! É assim, Jão! Vive, Bagará! Você é rapaz! Mestre! Olha essa pandemia, meu irmão! Só mando Jão, chama pro Jão Goulart mesmo! Valeu, mestre! Tá tudo bem por aí, não tá? Rapaz, tá tudo certo aqui, graças a Deus. Foi muito legal, dona Rita, ver dona Rita aí. E a rapaziada interagindo, japa, falando, bafo. Beleza mesmo, parabéns você, Guaxa, pela ideia aí de juntar a gente de novo, pelo menos pelo Zoom de novo. Certo? Valeu mesmo. Muito obrigado mesmo pela ideia mesmo. Foi muito bom a gente estar aqui. Eu sei que todo mundo curtiu. Tenho certeza que tá todo mundo aí curtindo pra caramba. Foi muito legal mesmo. A gente se vê logo. Obrigado, mestre. Tchau, mestre. Axé. Obrigado. Viva o mestre Olavo. Viva meu mestre. Viva. Escola de pai é casa de filho. É casa de filho que é escola de pai. É tudo isso aí junto, misturado. Maravilha. Então, vamos lá. Dona Rita, me diga aí o que é que a gente... Como era aquela dança que faz assim? Eu não lembro muito bem. O seu microfone está fechado, Charlene. Pronto, pode falar. Pode falar. Diga aí, Guaxi. É, qual é? Qual é o samba mesmo? A senhora que vai dizer, manda aquela. É essa aí? Tem menina moça? Tem aí? Então, é essa que você quer que eu cante? Aquela. Recorta a asa do pavão pra não voar.
Gosta da asa do pavão que você quer? Segura a asa do pavão pra não voar. Segura a asa do pavão pra não voar. Se você é de bom Jesus, eu sou de lá. Ai, ai, meu amor, ai, ai. Ai, ai, meu amor, ai, ai. Ai, ai, meu amor, ai, ai. Segura a asa do pavão pra não voar. Segura a asa do pavão pra não voar. Se você é de bom Jesus, eu sou de lá. Ai, ai, meu amor, ai, ai. Ai, ai, meu amor, ai, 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 meu amor. Ai, ai, meu amor, ai, ai. Ai, ai, meu amor. Dona Rita da Barquinha. Viva Guaxini do Mar, viva todo mundo, povo da capoeira, gente. Viva meus amigos da capoeira, que eu amo de paixão. Eu só vim aqui, Dona Rita, pela sua fama, pela sua fama, pela sua fama. Eu só vim aqui, Dona Rita, pela sua fama, pela sua fama, pela sua fama. Eu só vim aqui, Dona Rita, pela sua fama, pela sua fama, pela sua fama. Agora, eu só vim aqui, Dona Rita, pela sua fama, pela sua fama, pela sua fama. Eu só vim aqui, pela sua fama, pela sua fama, pela sua fama. Maravilha, Dona Rita. Gente, eu gostaria agora de abrir 10 minutos para... Eu sei que tem muita gente, muita gente, muita gente, muita gente. Mas eu gostaria que vocês escrevessem algumas perguntas para a Dona Rita no chat, para que a gente possa trocar uma ideia. Quem está conectado pelo YouTube, escreve aí alguma pergunta que a gente pode perguntar para a Dona Rita. E eu vou escolher aqui algumas pessoas para fazer algumas perguntas. Vou começar aqui por uma pessoa que tem uma grande admiração pela senhora, Dona Rita, que quando ela soube que a senhora está presente, ela me ficou mandando mensagem desde 5 horas da manhã, que hora ia começar. Colorida! Alô, Colorida! E aí, gente? Oi, Dona Rita! E aí, minha flor, meus amores! Que coisa linda estar aqui com a senhora. Não dá para a gente estar pertinho, mas pelo menos aqui a gente mata um pouco da saudade. Ai, eu estou feliz. Você me prometeu de mim.
naquela semana e não veio. A semana que estourou tudo, né? Que tudo piorou. Aí eu não fui, mas eu vou. Viu? Tá, mas eu vou. Logo, logo eu tô por aí. Tá bom. E aí eu não tenho nem pergunta para te fazer, eu só tenho uma pergunta. Como que a senhora é tão maravilhosa? Como que a senhora pode ser tão maravilhosa assim? Só conte isso pra gente. É vocês que fazem isso, gente. É vocês. Linda, dona Rita. Obrigado, colorida. Obrigada a você, Guaxa. Deve a gente vai ter novidades aí, viu? A gente está bolando um plano aí com colorida. Se tudo der certo, meu pai, a gente vai bombar na parada. Vai dar certo, sim. Formiga, formiga, meu irmão camarada, abra seu microfone e pergunte alguma coisa ou fale alguma coisa para a nossa queridíssima dona Rita da Barquinha. Alô, formiga! E aí, eu não estava ouvindo não, mestre. O áudio estava um pouco... E aí, formiga, meu amigo? Ô, minha mãe, nossa mãe. Bom e dia, aí, boa tarde. Boa tarde, aqui presente para todos nós, viu? Onde você anda, formiga? Por onde você anda? Eu consegui dar uma abraçada aqui nessa Bahia de Todos Santos, chegou aí rápido. Não estou longe, não, mas todos nós estamos bem perto, né, do coração. E assim, tão feliz ver a senhora com toda essa energia, tão forte. Diante desse contexto todo, né, a gente, um ataque aos nossos mestres da cultura, sabe? E um ataque sempre psicologicamente com uma pressão tão grande, e a senhora está fazendo resistir, e a gente vai estar junto fazendo resistir. O Mestre Guaxinim colocando essa oportunidade também de todos estarmos juntos e valorizar. A senhora está no mundo inteiro aqui, ó. Pede para o Mestre Guaxinim falar em outras. Qual o mundo inteiro, todo conectado, deve ser Rússia, Estados Unidos, França, Itália. Então, é muito lindo isso, né? É o festival vem proporcionando isso desde ontem, cada conversa maravilhosa e de hoje, deixando a gente emocionado sempre. A gente pode ouvir a sua história 10 vezes e cada vez a gente vai emocionar. Obrigado, a gente fica assim bem feliz que com essa situação toda nós temos a tecnologia que aí temos a oportunidade desses momentos da gente se ver e se falar através da tecnologia, pelo menos isso, né? E Deus abençoe a todos, tá bom? Beijo. Beleza, dona Rita da Barquinha. Então, muitas pessoas aqui fazendo perguntas e muitas perguntas parecidas. E uma das perguntas que as pessoas mais querem ouvir, dona Rita, é como foi o seu primeiro contato com o samba de roda? Meu contato com o samba de roda foi... Eu, de pequeno, eu trouxe assim, essa coisa, como eu costumo dizer, que eu já vim do ventre de minha mãe, gostando de samba, querendo samba. E minha mãe não era de samba, minha família não era de samba, era do Recôncavo, né, que já tem as raízes, nossas raízes, mas ninguém era do samba. E eu já nasci assim. Porque desde pequeno eu já ia, quando eu via um toque de uma lata bater, qualquer coisa assim, eu já estava indo, já estava no samba, ficava ali entre as pernas das pessoas do samba, e querendo sair, querendo ir mexendo no atabaque, mexendo no pandeiro de um, e quando eu chegar para lá, você sabe, quando tem essas coisas que tem criança por perto, acha que as crianças estão atrapalhando
abusando, mas tem que pensar um pouco que a criança é a curiosidade da criança, que gostou daquilo e quer ver e quer aprender. É como o João aqui, estava nesse instante aqui, eu achando que ele já estava me atrapalhando, mas é a curiosidade daquilo que ele vê aqui a gente fazer e ele quer, entendeu? Então, eu fui assim. Eu fui assim e fui crescendo e não teve outros tipos de manifestação, outros tipos de festa, apesar de que eu gostava, eu sou muito festeira, entendeu? Mas é aquilo que eu quis e é aquilo que eu quero. E desde de criança foi aquilo que eu quis. Obrigado, dona Rita, pela resposta. Muito bom. E a história da barquinha, dona Rita, como é que surgiu essa manifestação popular de lá de Bom Jesus dos Pobres? Foi a senhora que trouxe isso ou a senhora fez um resgate? Como foi essa história da barquinha, de sair na barquinha todo 31 de dezembro para homenagear a Mãe das Águas? Como é isso? É, eu fiz um resgate, Guaxa, todos que estão me ouvindo. É que eu acompanhava, como eu disse, que desde pequena que eu não podia ouvir uma lata bater, e o pessoal antigo fazia essa manifestação lá em Bom Jesus, saía pelas ruas à noite, no dia 31, e corria as ruas todas, né? Parava nas portas, sambava, as pessoas botavam uma oferenda, e eu acompanhava. E o tempo foi passando, as pessoas que faziam foi indo embora para o andar de lá de cima, né? E ficou sem ninguém mais para fazer essa manifestação, as pessoas se desligou da coisa, deixou ir morrendo a cultura, que é uma história nossa, né? Da vivência de lá, que é uma colônia de pescador, que vai buscar o sustento no mar, né, com o barco. Então, eles faziam isso em agradecimento do dia 31, na virada do ano. E eu fui para Salvador, me casei, fui morar lá em Salvador, mas que eu não deixava de, no dia 31, estar em Bom Jesus. E aí eu vi que não estava existindo mais. Então, eu fiz o resgate. E fiz esse resgate e continuei fazendo a manifestação. E nisso eu fui me tomando gosto e indo, modando a coisa, e formei um grupo e continuei fazendo roupas de baiana. A roupa de baiana não era por simples fato de nada de dentro do candomblé, é pelo simples fato da figura baiana nossa, né? Que nós somos uma figura vestindo saias e trazendo os acessórios da baiana, né? Então, comecei a me vestir assim para a coisa ficar mais legal. E nisso que eu fui sendo conhecida e hoje tornou a cultura popular da história de lá, do município de Bom Jesus, Salbara. Foi um resgate que eu fiz. Maravilha, dona Rita. Que história bonita. Aqui, a neguinha também de lá é uma capoeirista amiga da gente que mora lá em Nova York. Ela vem aqui no Brasil várias vezes. E ela disse que entre essas indas e vindas aqui à Bahia, ela nunca tinha visto uma mulher tocando atabaque no samba de roda. Ela pergunta, é uma coisa tradicional ter mulher tocando atabaque na roda de samba de roda? É uma coisa da senhora? Guaxi, na história que vem dos antigos de samba de roda, mulher não tocava. Quem tocava era homem. É isso mesmo? Que tinha aquela coisa. Hoje, eu não sei, que é das raízes, né? Nossa, que eram os homens que tocavam, eu não sei se já vinha o preconceito desde lá.
Eu só sei que não é da cultura o normal de uma mulher tocar. Sempre foi o homem. Mas eu sou tão apaixonada pela nossa cultura, pelo samba de roda, que eu resolvi aprender a tocar. E foi vendo e indo para o samba e olhando para as mãos, o jeito que se tocava, que eu resolvi aprender a tocar. Eu só não sei tocar pandeiro. Eu tenho uma curiosidade de tocar pandeiro. Eu toco o atabaque, toco um timbal, toco um prato. Não vou tocar aqui agora, porque quase tudo meu, meus instrumentos, minhas coisas, está em Bom Jesus. Eu fiz uns trabalhos lá, né? E ficou as coisas lá na Casa da Barquinha. Mas hoje muitas mulheres tocam, como muitas mulheres tocam na capoeira, né? Não sei se sempre, desde o começo, as mulheres também já tocavam na capoeira, acho que não. E hoje tem muitas mulheres que tocam, mas que veio das raízes, dos antigos, não é normal mulher tocar. Mas, para mim, eu acho que é normal e que a mulher pode fazer tudo. E hoje eu estou falando para todas as mulheres e parabenizando de antemão todas as mulheres que nós estamos em cima do Dia da Mulher, né? Então, eu estou valorizando e parabenizando todas as mulheres e que nós podemos fazer tudo. Beleza? É exatamente isso, dona Rita. É exatamente isso. Concordo com a senhora. Eu também incentivo as minhas alunas aqui a tocar todos os instrumentos, porque eu acho que quanto mais pessoas têm para trocar um instrumento, é melhor que reveza todo mundo. E o importante é o conhecimento e fundamento. Isso é importante. Se você sabe tocar, você toca. Se você não sabe tocar, não meta a mão. Também. Pra aprender a tocar. Exato. Quem não sabe também... Não pede para tocar. Pode ser mulher. Se sabe tocar, vai tocar. Se não sabe, vai estudar para, na oportunidade que tiver, saber tocar. Porque também acontece muito isso. As pessoas veem um samba de roda, veem uma roda de capoeira e querem participar para compartilhar também. Mas a gente tem que entender que essa energia, ela tem que estar indo e voltando, né? Então, as pessoas que estão ali sentadas têm que realmente entender qual é o seu papel naquele instrumento, porque só querer não adianta. Exato. Eu levei muito tempo, como eu disse, olhando como era o manejo das mãos, né? Tocando, eu sentava assim, pegava aquela ratinha de leite ninho, né? E ficava, ó, tocando. E o ouvido da gente é muito importante, né? Pra gente ouvir o som, o ritmo, aí é muito importante também a gente ouvir. Como é muito importante a gente ouvir tudo. Ouvir, falar, né? O que está falando. É bom ouvir para você dar uma resposta adequada no que você perguntou. E a mesma coisa do toque. Você tem que treinar, ouvir o som, que é para quando você pegar para fazer, você fazer direito, você fazer bem feito. Não atrapalhar o que está tocando lá do seu lado e que sabe tocar. Porque o que não sabe tocar, não toca bem, não toca direito, vai atrapalhar todos aqueles que estão tocando. Vai sair todo o ritmo. Não é mesmo, Guaxa, você que entende? Exatamente, exatamente. É tanto assim, ó. Senta aqui, Bia, por favor. Aqui é assim, é o seguinte, eu também gosto de sambar, eu não quero ficar tocando samba para os outros sambar, eu quero tocar e quero sambar. Então, aqui, todos os alunos e as alunas que chegam aqui na Casa de Capoeira, na Escola de Capoeira, Bando Maré de Março, né? Vamos dizer assim, eu incentivo para que toque, para quando precisar tocar, saber tocar. Aqui, ó, Beatriz, uma capoeirista que vem da Itália, ok? É italiana, veio aqui aprender capoeira, mas chegou para aprender capoeira e já está no samba também. Porque tem que aprender a tocar, porque na hora que falar, toca aí, ah, não sei, ah, não vou dar mais. Sabe tocar também. Olha lá, dona Rita.
Segura aí, ó. Bora, galera. Faz o grupo. Vai, entra, pandeiro. Vai. Da pegada da menina? Gostei! Ela toca muito, mas é como eu digo, você disse, é a pessoa gostar daquilo, prestar atenção se quer aprender aquilo e ter um bom mestre e ter um bom professor, né? E obedecer tudo que o mestre está dizendo, assim não, assim não está bom. Assim está errado, porque tem muita gente que está fazendo, tem um mestre ali, mas não gosta que diga que não está fazendo bem, que está que tá errado. Entendeu? Então tem que ter essa humildade para querer aprender para fazer. É isso aí, ela está de parabéns, você também. É isso, dona Rita, é isso. Se não tiver uma orientação, você fica caminhando no mesmo lugar perdido. E você, aí depois tem muita gente que questiona isso. Ah, porque eu sou velho de capoeira. Ah, porque eu sou velha de capoeira. Tudo bem, mas aprender o quê? Aprender o quê durante esses anos? Porque as pessoas às vezes estão frequentando, mas não estão entendendo, mas estão frequentando. Mas é interessante quando a gente frequenta e entende, porque assim a gente pode trazer para casa, até para nossas famílias. Quero dizer para você que minhas filhas foram para a praia, mas ela aqui são tudo sambadeira, tudo capoeira, mas fora de hora de roda de capoeira, fora de hora de samba de roda. Na hora que elas quiserem, elas são. Aqui está tudo pronto, é só querer. E é isso que é legal, sabe? É deixar que as coisas aconteçam na naturalidade. Tem muitas vezes as pessoas estão querendo aprender sozinho.
né, aprendendo, como a senhora sabe, a gente está num momento agora que as pessoas querem aprender sozinho, sem ter nenhuma orientação. Eu respeito, ok? Eu respeito, é uma decisão sua. Mas quando você procura, como a senhora mesmo falou, como mais velha, procura um mestre, procura uma mestra para te orientar, para tirar suas dúvidas, para te corrigir em algumas coisas que é para a sua melhoria, isso é uma coisa muito interessante. Então, a gente aqui da Escola do Bando Maré de Março, a gente está de braços abertos esperando as momento pessoas. Aí, Jalene, momento aí, Lucas. Charlene, momento aí. Ô, Charlene. Fale, dona Rita, o que foi? Pronto. Estavam ligando para a senhora, né? Oi? Estavam ligando para a senhora, foi? Não vai falar, não, foi um alarme que está no celular, que tem no celular para a Charlene beber água. Dona Rita, a gente já está finalizando nossa live, a gente vai ter mais 10 minutos agora. Antes de mais nada, eu queria agradecer imensamente a presença da senhora. A senhora sabe o carinho enorme que eu tenho, a consideração, o respeito pela pessoa da senhora. A senhora, para mim, é algo, uma pessoa que eu guardo aqui, ó, com muito amor e carinho. Tá bom, dona Rita? Então, para finalizar a nosso encontro, nossa vivência, essa parte do festival, qual é a mensagem que você deixa para todos nós? E logo após da sua mensagem, a gente vai fazer 10 minutos aqui de samba de roda, e aí está todo mundo convidado para sambar. Eu quero deixar uma mensagem para todos que estão nos assistindo, que é tudo maravilhoso isso. E toda a cultura, né, envolvendo capoeira, envolvendo samba de roda, né, que tem muita gente que valoriza. Mas valorizem mais, gente. Valorizem mais a nossa cultura, porque isso é um bem precioso, né? A gente trouxe isso, né? São as nossas raízes. Então, eu passo essa mensagem que quem quer entrar na capoeira, quem quer entrar no samba de roda, entre com amor, entre com carinho, entre com respeito, né? E que isso é maravilhoso, e lá dentro você vai achar ensinamento, você vai achar amigos, você vai achar irmão, você vai achar um ombro amigo, que a cultura é isso, não, né? É querer bem, né? Um ao outro, né? E que quer aprender alguma coisa, aprenda, mas tenha paciência, tenha respeite seu mestre, né? Acho não que seu mestre está chato, é porque ele quer que amanhã seja um dele. Entendeu? Eu quero muito bem a vocês, quero muito bem a todos que eu conheci através da capoeira, do samba. Eu sou feliz por isso. Vocês me têm o maior respeito a mim, a minha família. Entendeu? Meu braço, minha porta, minhas portas estão abertas para vocês. Entendeu? E é uma coisa que eu amo, quero muito bem a vocês e quero o meu muito grande obrigado. Obrigado mesmo. Sou feliz por ter vocês. Dona Rita, obrigado para a senhora, sua lindona. Cante uma música para a gente encerrar aí, dona Rita, a sua participação. Cante uma música para a gente. Eu bombeiro da bomba miúda, ninguém me ajuda a fazer companheiro. Eu bombeiro da bomba miúda, ninguém me ajuda a fazer companheiro. Bate na mão, sapateia com pé. Lelele, rapaziada. Bate na mão, sapateia com pé. Lelele, rapaziada. Eu bombeiro da bomba miúda, ninguém me ajuda a fazer companheiro. Eu bombeiro da bomba miúda, ninguém me ajuda a fazer companheiro. Bate na mão, sapateia com pé. Lelele, rapaziada.
rapaziada. A gente vai passar por aí, dona Rita, a gente vai passar por aí nos seus sonhos. Hoje de noite, quando a senhora dormir, a gente vai aí nos seus sonhos lhe visitar. Combinado? Alô, alô, dona Rita? Combinado. Dona Rita? Beijo para todos. Olha aqui para a senhora, ó, ó aqui para a senhora, ó, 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 ó aqui para a senhora, olha aqui o coração para a senhora, ó. Obrigado. Gratidão. A gente vai se ver em breve. Vamos dar um beijo para dona Rita. Beijo, dona Rita. Beijo, dona Rita. Beijo, Ticano. Beijo todo mundo que está aí. Beijo, Carolina. Te amo também. Logo eu vou aí. Maravilha, meu povo. Esse foi nosso encontro com dona Rita da Barquinha, falando um pouco de samba de roda. Como ela mesmo falou, vamos esperar o tempo certo para a gente estar junto mais uma vez nas rodas de samba presencial, fazendo tudo aquilo que a gente mais gosta, que é sambar e estar feliz com as pessoas que a gente gosta. O samba de roda é isso para mim. É sempre uma alegria chegar no samba de roda e poder ver que as pessoas que eu gosto sempre estão na roda de samba. Então vamos lá, agora eu vou convidar vocês aí, bote seu som alto, que agora a gente vai fazer um samba de roda para finalizar, 10 minutos de samba de roda, um poporri de samba de roda da Bahia, samba de bando, simbora! Ô bananeira, ô bananá, ô bananeira, ô bananá, ô bananeira, ô bananá, ô bananeira, ô bananá. Thank you.
Alô, Pena, não fica tímido não, macho, cai pra dentro que não acabou ainda não. Só queria dizer a vocês, tá todo mundo me escutando legal aí? Ótimo. Queria dizer a vocês que o Festival Maré Me Leva é um evento online e gratuito, realizado com o apoio financeiro do Prêmio Maria Filipa 2020, Lei Aldir Blanc, mais Secretaria de Cultura, Turismo e Transporte de Veracruz, Prefeitura Municipal de Veracruz, Ministério do Turismo, mais Governo Federal. É isso aí. Papai, mamãe, nunca peguei num alheio. Quando a polícia chega, tira meu nome do meio. Tira meu nome do meio. Tira meu nome do meio. Quando a polícia chega, e papai, mamãe, nunca peguei num alheio. Quando a polícia chega, viva a cultura. Chega aqui rapidinho. Chega aqui todo mundo aqui. Aqui todo mundo aqui. Uma salva de palmas para essa galera aqui que faz o movimento do bando acontecer. Canela, Bia, Tucano, Caboclo, Biriba, Meia Lua, Doutor, toda essa galera que mora aqui, que fortalece, que faz acontecer. Eu sem ele não sou nada e ele sem mim também não. Então, é junto e misturado. Obrigado, gente. Axé para todos vocês. Obrigado, galera. Valeu.